Tá procurando um jogo de chave estriada, com catraca, reversível, com qualidade, marca reconhecida no mercado e barato? Como assim, Nando? Existe isso? Tem como ser bom e barato? Tem, pessoal. E aí eu apresento pra vocês aqui, ó, a linha Robust, tá? Antes de virem falar aqui, ah, está sendo patrocinado pela Gedore. Não, pessoal, fica a dica aí, viu, Gedore? Quiser patrocinar esse canal aqui, está de portas abertas. Mas não é isso aí não, pessoal. Realmente é qualidade que eu tô falando, tá? Vamos começar aqui falando da maleta. Plástico simples, tá bom, pessoal? Nada demais aqui, mas uma coisa interessante que ninguém fala, tá? É isso aqui, ó. Tem um esqueminha de eixo aqui. Então não é aquele, como aqueles kits muito baratos que você abre e como é tudo soldado, né? O mesmo plástico acaba rompendo com o tempo e você sabe do que eu tô falando. Então você tem esse esqueminha de eixo muito bacana. Aqui temos as travas, nada de especial, não temos espuma, até porque é um kit barato, hein? Um joguinho de entrada, tá bom, pessoal? Temos aqui a etiqueta com a informação de todos os soquetes, aqui em cima, tá bom? Aqui temos todos os dados. Um kit formado por 22 peças, tá bom, turma? Então, nós temos aqui soquetes estriados de 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, aí pula para o 21, 22, 24, 27, 30 e 32 milímetros. Temos duas extensões aqui, sendo de 250 milímetros e uma de 150. Temos aqui o cabo T ou cabo de força, depende da região, depende como você está acostumado a falar, mas é muito importante para que você não danifique a catraca. E sim, temos aqui a nossa maravilhosa catraca, cereja do bolo aqui, pessoal. Vamos nela direto? Depois mostro para vocês as outras ferramentas. Bom, temos aqui um aço de muita boa qualidade, tá? Polido, tá bom, turma? Ó, tá vendo? Encaixa aqui de meia, ó. Temos o botãozinho que tá escrito aqui, ó, apertar, para você não esquecer que você tem que apertar, tanto para colocar ou tirar, quanto para você fazer a reversão aí, tá bom, pessoal? Ó, pelo barulhinho aí você já vê que tem qualidade, tá bom, turma? Muito bem. Então tá aí, ó. Temos essa parte trabalhada, usinada para ter uma pega boa, tá? Pessoal, às vezes fica com dúvida qual o tamanho do kit, mas tá aqui, pessoal. Tá vendo? Ó, só para referência, isso aqui tem 250 milímetros, então temos aí o mesmo comprimento, tá bom, pessoal? Às vezes você fica procurando, assim como eu, mas será que essa catraca é pequena e tal? Não, pessoal, uma catraca média vai te ajudar bastante, mas se você for aplicar força, aí você vai utilizar o cabo de força, o cabo T, tá bom, pessoal? Tá aqui, ó. Tá, ele já vem assim, que é para você ver que dá para você deslocar aí, tá? Ó, olha que legal, pessoal. Tá vendo? É uma ferramenta muito útil aí, tá? Vai aplicar força? Utilize isso aqui. Não faz isso com a catraca para não danificar. Embora ela seja robusta, como o próprio nome da linha indica, mas também não faz milagre, tá bom, pessoal? Você que tem experiência aí sabe o que eu tô falando. Nando, deixa eu ver um soquete aí, como é que é? Aqui, ó. Pegar aqui esse aqui de 16. Aqui, ó. A Silvanádio, tá bom? Ó. Deixa eu focar aqui, ó. Câmera. Aqui, ó. Olha só. Tá vendo? Tem uma parede um pouco fina, tá? Não vou negar para vocês, mas ela suporta uma boa carga aí, tá bom? Temos as cavas ali, os quatro lados. Olha o tamanho dessa bitela aqui, ó. Você que trabalha aí com máquina, com equipamentos como máquina de lavar, enfim, carro, caminhão, talvez, deixa ele focar, talvez te ajude. Pessoal, todos os cachimbos aqui, né, todos os soquetes, ele tem essa parte estriada para ajudar na pega, uma vez que todo o material aqui é aço polido. E isso aqui é bom para você limpar. Então, sempre que você utilizar o seu kitzinho aí, de vez em quando, né, terminou, limpa ele, põe uma gotinha de óleo num pano, aí deixa aquele pano embebido com óleo, né, óleo de máquina, e você passa aqui sempre para proteger, tá? Embora não tenha pontos de oxidação, é sempre bom você estar mantendo esses kits, porque eles são mais baratos, então não espere a mesma qualidade em termos de visual do que o kit primeira linha aí da Gedore, tá? Então, assim, é um kit que vale a pena, barato, resistente, robusto aí, mas também lembre-se que você, se você quiser um kit mais resistente que esse, você vai ter que colocar mais dinheiro aí, eu tô falando de 3, 4 vezes mais, dependendo do kit que você vai pegar. Esse kit aqui é muito bom, pessoal, porque ele tem, eu achei barato, e ele tem esse jogo imenso aqui, essa quantidade imensa de soquete, que ajuda muito. Geralmente vai até o 14, né, aqueles kits menores. E eu achei pelo preço, né, até o preço do kitzinho
da Stealth que eu tenho, só que lá só bateu 14, né? E lá é de 3 oitavos. Então, aqui já é um pouco mais dedicado para quem vai realmente mexer com o carro. Mas sim, pessoal, tem qualidade. Eu gostei bastante, fui surpreendido positivamente. Vou deixar aqui na descrição, pessoal, o link da compra desse produto, tá? Então você vai clicar lá, você vai ser direcionado para o vendedor lá no Mercado Livre, tá? Você tem opções Mercado Full, como eu comprei, que já vem com frete grátis, inclusive, ou então você pode comprar esse mesmo produto com frete calculado. Aí você vê o que é melhor para você. Quem está aqui em São Paulo, já adianta que vale muito a pena o Mercado Full, né? Frete grátis. E provavelmente para você que está fora do estado de São Paulo, também, talvez, dependendo do estado, valha muito a pena você pegar o frete grátis, tá? Então, pessoal, se você gostou, deixa o like aí, já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Dúvidas, críticas, sugestões, deixa aí nos comentários, que para mim é muito valioso. Isso ajuda o canal a crescer, tá bom, pessoal? Muito obrigado e até a próxima.